Maluk Sirak, Polisi Nasional Serviço Investigação Criminal, executa mandado prisão. Usi Tribunal Distrito Lili, Bargiruida, Tamba, Nauk Motor. Polícia Serviço de Investigação Criminal Nacional PNC, Nebel lidera Rússia Sargento Sefi Zenunes, captura arguido ADS e a área Mandarim. Autoridade policial buca arguido ADS durante Tinan Lima. Alai Sessan, Rússia Autoridade Judiciário. Arguido ADS comete caso burla agravado, canal motor e a área Tabai. E a Tina Ringua Sanur Sinem, no retan ona decisão Rússia Tribunal. Tudo informação na equipa PNC Ketan, arguido na residência Iaman Lewan Lili, mais bem quarta-feira da DER, nem vai visitar minha colega Balon Iaman Darim, na equipa executa que era mandado capturação. A foi em captura a equipa transporta arguido para edifício PNC, pode assar certificação moloclore para prisão de cora. A foi em certifica a equipa PNC, clore que era arguido ADS para cumprir prisão durante Tinan Nen e a prisão de cora. Caso não resista ao número no 0025/14.PNSIC. Zona Costa, Cristóvão Silva, para notícias criminal.